seu pet está bem aquecido? Pois é isso que hoje eu e a Júlia, direto aqui da Bicho Mania, vamos mostrar pra vocês. Tem muita coisa, não é, Júlia? Nem fala, gente, enlouquece. Não, eu tô quase doida. Gente, olha o que é essa roupinha de vaquinha. Não, nós temos roupa de vaca. Eles precisam estar aquecidos, não é? Sim, é bem importante, né? Porque a gente tem vários estilos de pelo, né? Claro. Então a gente tem os pelos curtos, a gente tem os pelos longos que ficam tosados, né? E eles têm essa necessidade de aquecimento. Então a gente tem padronagem, tem estampa, acompanha aqui, moda. Olha que é isso aqui. Acompanha, né? Moda mesmo. Dá olha pra combinar que é isso aqui, ó, gente. Isso. Se não é um luxo, me então, ajuda aí, tem, te ajuda aqui. Aqui, ó. Tem as mantinhas que combinam. Mas vamos combinar aqueles de xadrez que são luxo, são né? Lindos, vão acompanhando. A gente tem os cobertorzinhos olha que também. Graça. Tá. Tudo aquilo que o pet precisa pra ficar quentinho, não pra é? Pra ficar quentinho, então a gente tem várias opções, tem alguns pets que se adaptam aqui? Bem com roupa. Ó, não, olha. Os pets da moda com ultraviolet. Sim. Todo em uma tela cera. E a gente tem com o velcro, né? Principalmente pra esses que tem uma diferenciação de, claro, de regulagem, né? Olha que graça. Estruturar melhor. E aqui, ó, o detalhe pra te passar a guia. Ai, que amor. Não. Pensam em tudo, né? Sim. Olha aqui, gente. Hoje a moda pet, ela tá tão evoluída quanto a moda pra gente, né? Sim, olha aqui a cor do ano. A cor do Fantoni. Sim, se tu for olhar aqui, ó, a gente tem várias estampas em xadrez, né? Que é a nossa tendência. E aqui as mantinhas, olha, ó, que legal. Fazendo os patchworks. Ó. E se a gente pegar... Júlia, a caminha também é fundamental, não Sim. é? Pro pet não deitar direto no piso, não é? Sim, e a gente tem que, inclusive na parte da caminha, a gente tem que ter esse cuidado, ó. Ver se ela tem uma boa cobertura, claro, pra fazer, né? Um isolamento. Outro detalhe importante nas caminhas é a gente cuidar aqui, ó, a parte da higienização. A gente poder tirar, ai, olha, ó. Que bárbaro, gente. Então a gente poder tirar a forração, poder... Porque tem que ser prático, claro, né? A gente sabe que tem que lavar. Exatamente. Né? A gente precisa manter uma boa higiene. Afinal de contas, o pet vem pra Bicho Mania, toma seu banho, volta limpinho, precisa deitar não, pra caminha limpinha, banho, né? Vamos combinar, né? Então a gente tem que ter esse cuidado. E tem, ó, gente, pra todos os tamanhos, todos os estilos de caminha. Tem aquelas Sim, tipo tem iglu, os, não é? Que são fechadinhas. Que a gente recomenda aqueles... pros menorzinhos, né? Que adoram ficar socadinhos, não exatamente. É? Exatamente. Que precisam fazer a toquinha, né? Os que gostam de se esticar melhor. Tu pode combinar macho e fêmea, né? Quem tem as combinações de casais, né? De casa. Então olha que bárbaro. E do lado de cá estão para os gatos. Vamos Sim, dar uma olhadinha nos gatinhos. Aqui a gente tem. Aí a gente tem assim. Ó, gente, ó, tem bastante opção para gatinho também. Aí a gente tem algumas que combinam. Né? Deixa eu pegar aqui pra ti, do outro lado. Essas escadinhas aqui, ó, são muito práticas pra eles subirem na cama da gente. Sim, e eles adoram isso. Eles adoram, eles não é? Eles conseguem alcançar aqui dos gatinhos. A gente olha também que legal. Tem a opção de fazer as toquinhas, né? Esse aqui pode servir tanto pra viagem quanto Exatamente. Até pra eles usarem em casa. Pra eles usarem em casa, né? Porque o gatinho sempre tem essa coisa de se sentir mais seguro. Então a importância da gente manter claro. Eles também bem fechadinhos, né? Então a gente tem realmente muito modelo. É. Não, gente, isso aqui é só uma partezinha do que é a loja da Bicho Mania. A Bicho Mania que além dessa loja maravilhosa, que deixa os nossos bichinhos assim, ó, na última moda. Sim, aqui dá pra combinar tudo. Confortáveis, protegidos, aquecidos. Além de tudo isso, conta com uma equipe de profissionais incrível que nos atende 24 horas. A Bicho Mania fica na Dom Pedro II, nunca sei o número. 1241. Aqui com estacionamento e 24 horas aberto para nos atender.